Nós temos que agradecer muito os associados que sempre estiveram junto aqui no Rio Grande do Sul quando a gente iniciou o trabalho em 2017 aqui nessa região. Então, nada melhor do que premiar o trabalho deles, a confiança deles ao longo desses 5 anos. A gente fica muito feliz de estar aqui hoje entregando, dando esse prêmio à família cooperada e pedir, né? O nosso pedido é que as famílias continuem acreditando nesse grande projeto que é o Sistema Cooperativo. A Cota Capital é um sistema assim, que foi criado, que é um diferencial em relação ao mercado de uma forma geral. Principalmente porque ela acrescenta e não desconta, né? Então, para nós é um orgulho. O que a gente pede assim, é o apoio do associado, da liderança, que participe de forma efetiva, ajudando na melhoria da gestão da cooperativa. Né? Cumprimentar todo dia, agradecer muito a todos esses abnegados, associados, agradecer a liderança pela confiança em que eles depositaram na Cooperalfa. Então é em função de tudo isso que nós estamos aqui hoje retribuindo um pouco daquilo que eles construíram ao longo desses 5 anos. Então se sentimos felizes, se sentimos satisfeitos e se sentimos muito gratificados por um evento dessa magnitude aqui, a primeira entrega da Cota Capital aos associados da Cooperalfa.